aniversário secreto? Juntou todo mundo, né, pô? Eu vou falar... Ah, ele vai falar? Do Thales, Vinícius. Thales Vinícius? Olha, ele tem esse plano 10 pontos. Primeiro, eu queria dizer que estou muito emocionado de fazer essa homenagem a você, que não é meu amigo, você é meu irmão. E essa música, Pode Crer de Cidade Negra, é muito marcante para a minha vida. E eu acho que para a sua também. Mas foi um momento que eu percebi que vale a pena ter amigo, que a gente não está sozinho nessa vida.